Então, meus amores, vamos começar a nossa última temática. Vocês já sabem o conteúdo de adição, só que hoje tem uma novidade, que é uma adição, um reagrupamento, tudo bem? Então, nós vamos fazer essa primeira para vocês relembrarem como que faz a adição, como que monta, tudo bem? Então, olha só, nós vamos fazer essa primeira questão aqui: 37 mais 22. Então, como que eu vou preencher? O 3, ele vai vir aqui, por quê? Porque ele é a dezena. E o 7 vai vir aqui na casa das unidades. Depois eu vou colocar o 2 e o 2. Porque eu tenho 2 nas dezenas e 2 na unidade. Vou colocar o sinalzinho de mais. Agora eu vou começar a fazer a conta. Lembrando que 7 vai estar dentro da minha cabeça e o 2 eu vou colocar aqui. Então, já tenho 7. Então, vou começar a contar daqui, ó. 7, 8, 9. Opa! O 9 pode ficar aqui, porque a unidade vai até o número 9. Agora nós temos 3 aqui e 2 aqui embaixo. Então vamos começar. 3, 4, 5. Opa! Deu 59. Então essa é uma adição normal. Não precisa de reagrupar. Agora nós vamos para a questão B. Na questão B é a novidade. Então prestem bastante atenção, tudo bem? Então nós vamos preencher aqui o número 28. Onde é que vem o 2? Na casa das dezenas. Onde é que é a unidade? Então a unidade é aqui. Então 28. Agora nós vamos preencher o sinalzinho mais. E agora nós vamos para o 12. Onde é que é o 1? O 1 é aqui e o 2 é aqui. Porque o 1 está na casa das dezenas e o 2 na unidade. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos contar aqui. Eu tenho 8 e aqui eu tenho 2. Então, bora lá. 8, 9, 10. Opa, vou colocar o 10 aqui. Tá certo? Não. Não tá certo. Por quê, Tia? Na casa das unidades, só vai até o 9. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que retirar o 10. Como que eu vou fazer aqui? A tia vai pegar e lembrar, a unidade tá preenchida com o número 0 e a dezena com o número 1. Então, quem eu vou deixar aqui? A unidade. A unidade vai ficar bem ali. Aonde vai a dezena? A dezena vai para cá. Então, eu vou colocar o 1 aqui em cima do 2. Então, agora eu tenho 1, 1, 2 e 1. Não tem três números? Agora eu vou juntar todos, ó. 1, 2, 3, 4. Então, quem eu vou colocar aqui? O 40. Então, 28 mais 12 vai dar 40. Entendeu o reagrupamento? Agora vamos fazer mais uma vez aqui para a gente compreender direitinho. Então, aqui a tia Mônica tem o número 83, sinalzinho de mais e 19. Então, nós vamos preencher aqui, ó. 83. Tia, por que que o 8 vem aqui? Porque ele é da casa das dezenas. Por que que o 3 vem aqui? Porque ele é da casa das unidades. Vou colocar o sinalzinho de mais e vou preencher o 19. 19 aqui, não é? Então, unidade abaixo da unidade, dezena embaixo da dezena. Então, aqui eu tenho 3 e aqui eu tenho 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, nós vamos resolver primeiro a unidade. Então, aqui eu já tenho 3. Então, vou partir daqui, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Posso deixar o 12 aqui? Não. Por que que não, tia Mônica? Porque na casa das unidades só vai até o número 9. Então, quem eu vou deixar aqui? Eu vou deixar a unidade. Quem é a unidade? O 2. Quem vai aqui para cima? O 1. Então, aqui nós temos 1, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nós estamos representando esse 8. E mais um aqui. Então, vamos juntar tudo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, tia, agora eu posso colocar o 10 aqui? Não pode colocar o 10 ali. O que que eu vou ter que fazer? Levar o 1 para casa da centena, que ainda vocês não estudaram. Então, por enquanto, nós vamos colocar ele aqui, ó. Então, esse número é 102, tudo bem? Eu vou fazer outro, porque esse daqui passou um pouquinho do que a gente já
porque esse daqui já foi para a casa da setenta. Então vamos lá, a gente vai colocar outro número aqui para vocês compreenderem melhor. Agora vamos colocar 63. Bem? Então nós vamos preencher aqui, ó, 63 mais o 19. Lembrando, qual é a unidade? A unidade daqui é o 3 e a unidade daqui é o 9. Qual a dezena? 6. Qual a dezena? 1. Então bora lá, que nós temos 3 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então começa daqui, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Posso deixar o 12? Novamente, explicar novamente. Não posso deixar o 12, porque o 1 é dezena. Então vai lá para casa das dezenas. Ele sobe para cá. Então nós vamos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estou representando essa quantidade. E 1 daqui. Então vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então aqui vai ficar 8. Então a resposta 82. Belezinha? Aí vocês vão pegar lá o livrinho de vocês de matemática. Vocês vão abrir lá para mim na página 34. Na página 34 nós temos aqui, ó, a sentença e vocês vão preencher dentro do quadro. Eu vou fazer essa primeira com vocês, para vocês terminar as outras, tudo bem? Então, olha só, na número, na letra A, lá, na letra A, vocês vão apagar tudo para vocês entenderem. Pontos.
Então, olha só, nós temos o valor do zero. Vocês vão fazer o da Malu e vocês vão fazer o da Brenda. Aqui você vai escrever quantos pontos que o César fez, quantos pontos que a Malu fez e quantos pontos que a Brenda fez. Depois você vai somar o resultado de ponto do César e da Malu. Você vai pegar o do César e da Malu e fazer uma adição aqui. Agora somos os pontos da Malu e do Brenda. Você vai pegar o da Malu mais Brenda, você vai somar e colocar aqui. Tudo bem? Ficou claro. Agora nós vamos lá para a página 35. Na página 35, nós temos ó, 27 mais 19. A tia vai fazer isso daqui lá também com vocês. 27 mais 19. Que é lá da página 35. Deixa eu apagar aqui para vocês não se perderem. Isso daqui foi o que a gente já fez. Agora nós vamos aqui, ó. Esse daqui é da página 35, tudo bem? Então a gente vai fazer a letra A com vocês. 27 mais 19. Então nós temos aqui, ó, 7. Nós vamos colocar só uma hora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza? Então vamos lá. 7 já tá aqui. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu posso deixar o 16? Não. Eu vou deixar o 6 e levar o 1. Agora eu tenho 1, 1, 2 e 1. Representei com palitinho. Então, 1, 2, 3, 4. Deu 46. Então, fiz a primeira. Aí, tem as respostinhas aqui, ó. Qual o resultado? Deu 36, 46 ou 56? Então, vai estar lá na bolinha vazia, lá, ó. 46. Aí eu vou, ó, marcar lá o número 46. Tudo bem? As de baixo vocês vão fazer. 38 mais 14 vai ter que dar um desses resultados. 59 mais 16, vocês vão fazer aqui, vai ter que dar um desses resultados. 64 mais 28 vai ter que dar um esse resultado. Aqui, ó. Leia, arme, efetue, escreva por extenso o resultado. Então, aqui nós temos, ó, qual o resultado se adicionarmos 42 e 46? Então, você vai montar lá para mim. De novo, eu vou apagar aqui, porque essa daqui é a outra questão. Vê se vai ficar claro para vocês, tudo bem? Tomara que eu não esteja confundindo a cabecinha de vocês. Então, essa daqui vai ser a questão 4. A gente vai fazer a letra A. Então, lá temos 42 mais 36. Aí eu vou fazer o resultado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que eu já tenho 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, vou deixar o 8. Aqui, ó. 4 mais 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deu 78. Aí, lá embaixo, na linha de baixo, você vai escrever por extenso. O que é escrever por extenso? Escrever esse resultado. 78. Isso é escrever por extenso. Então, não vou fazer as outras. Vocês vão fazer em casa. Tudo bem? Aí, nós vamos para a página 36. A página 36 é um probleminha. Então, o probleminha, ele já tem o modelo aqui em cima. Então, a tia não vai precisar fazer com vocês, porque ele já tem o modelo. Então, ó, Pedro tinha 16 figurinhas, comprou 19 figurinhas pela manhã e 12 à tarde. Com quantas figurinhas Pedro ficou? Então, ele tinha 16, para colocar na sentença. Depois ele foi lá à tarde, comprou mais 19, né? De manhã ele foi lá e comprou 19. E depois, à tarde, ele foi lá e comprou mais 12. Então, você vai colocar 3 vezes que ele foi. Ele tinha, ele foi lá e ele tem. Então, aí depois você vai vir aqui no cálculo. O que você vai fazer? Vai colocar um embaixo do outro. 16, 19 e 12.
Você vai somar todas as unidades, ver o resultado, o que tem que subir. Tá tudo explicadinho. Aí tem a pergunta, ó. Com quantas figurinhas Pedro ficou? Aí você vai responder aqui, ó. Pedro ficou com 47 figurinhas. Então, aqui embaixo, numa loja de brinquedos, há 12 bonecas, 18 carrinhos, 19 bolinhas. Quantos brinquedos há na loja? Então, vou ter que pegar as bonecas. Depois eu vou pegar os carrinhos e as bolinhas. Coloquei na sentença. Faço o cálculo e dou a resposta. Cássia, Renan, Carlos estão arrecadando alimentos não perecíveis para uma campanha da escola. Cássia conseguiu 18 quilos. Renan, 14 quilos. Carlos, 20 quilos. Quantos quilos de alimentos eles conseguiram juntos? Então, vou pegar o alimento lá que a Cássia conseguiu, que o Renan conseguiu e que o Carlos conseguiu. Vou fazer o cálculo e dar a resposta. Tá bem claro para vocês, tudo bem? Na próxima aula, a tia Mônica vai fazer a correção. Tudo bem? Bom trabalho para vocês!